E alguma coisa está fora da ordem também em relação aos cuidados com a saúde dos trabalhadores do Hospital Municipal Padre Germano Lauch. Essa unidade de saúde é referência para o tratamento da Covid-19 em toda a região aqui de Foz do Iguaçu, não apenas a nossa cidade, como as demais cidades vizinhas, tem de uma grande população aqui que faz parte da nona regional da saúde. E os profissionais do Hospital Municipal, claro, estão na linha de frente do combate a essa pandemia, a essa doença que se impõe aí para o mundo, para o país e também para Foz do Iguaçu. Diante desse contexto, o Sindicato dos Empregados em Estabelecimentos e Serviços de Saúde de Foz do Iguaçu requereu à direção do municipal, do Hospital Municipal, a realização de testes em todos os funcionários dessa unidade hospitalar em caráter de urgência. O andamento dessa solicitação, o que motivou esse pedido de solicitação, entre outras preocupações, é assunto que vai ser tratado agora com o presidente do Sindicato da Saúde, aqui de Foz do Iguaçu e também da região, Paulo Sérgio Ferreira. Bom dia, Paulo, seja bem-vindo ao programa. Bom dia, muito obrigado pela sua oportunidade, meu xará, o Paulinho aí, de poder estar falando aí em nome de todos os trabalhadores da área de saúde, não só do Hospital Municipal, mas de todos os trabalhadores atendidos pelo sindicato, porque essa pandemia, como já disse o professor anteriormente, ela atinge o mundo, né? Ela não é só os trabalhadores do Hospital Municipal, é o mundo que está perplexo com tudo que está acontecendo. E em Foz do Iguaçu não seria diferente, mas a gente tem uma situação muito complicada em Foz do Iguaçu e eu percebo que é uma situação muito preocupante, porque nós estamos fazendo a politização dessa pandemia em Foz do Iguaçu. E não é momento da gente politizar esse assunto, e sim momento da gente buscar soluções pautadas, soluções que venham atender às necessidades da população nesse momento. Então, por conta disso, Paulinho, só para te explicar um pouco o contexto de tudo que está acontecendo, nos últimos 6 meses a gente tem passado um estreitamento muito grande com as relações sindicais com o Hospital Municipal. Isso tudo inicia-se depois da transferência das UPAs para a direção do hospital, e a gente começa a fazer alguns questionamentos e algumas cobranças, e a partir daí você acaba sendo persona não grata, né? Então, fora as outras situações que estão acontecendo, aí a gente tem essa questão do Covid. No momento, a gente enfrentava uma questão da dengue, que também era motivo de muita preocupação e de muita discussão, muitas solicitações, porque a gente via que principalmente os trabalhadores dentro da área sindical, da área atendida pelo sindicato, né, que são os direitos trabalhistas, estavam com seus direitos sendo violados. Então a gente procurou negociar, mas a gente não acabou não sendo atendido. E aí vem essa pandemia que prejudicou ainda mais a situação, complicou mais a situação, e começou a gente entrar num embate. Então, o sindicato, além de notificar o hospital pedindo várias coisas que estavam acontecendo, soluções para várias coisas que estavam acontecendo, dentre elas a falta de EPI, a falta de leitos, a falta de equipamentos necessários para que os trabalhadores pudessem exercer as suas funções, começou a exigir da fundação que ela fizesse os testes nos colaboradores. Uma vez, Paulo, que a gente teve colaboradores que já estão, né, contaminados pelo Covid-19. A gente até viu esse desabafo da trabalhadora, uma trabalhadora no Facebook, que foi um desabafo assim que veio para fechar com, né, dizer tudo que nós estamos falando, está ali, ó, a trabalhadora está dizendo ali tudo que o sindicato está pedindo, ela está afirmando ali no que está acontecendo no interior daquele hospital. E o hospital vem se negando a fazer isso, né? Nós tivemos na quinta-feira, depois daquele vídeo que a gente fez na internet, aí, fazendo um desabafo até por conta da situação, a gente teve um contato do prefeito e que se prontificou a estudar as reivindicações dos trabalhadores, principalmente com relação à insalubridade, que é um problema muito sério dentro do hospital, que está toda errada, e com relação a esses testes. Prefeito, fizemos isso através de ofício, apesar de ter tido uma ligação do prefeito, para poder garantir aí, né, para que ficasse vinculado a esse pedido à prefeitura, nós fizemos por escrito e encaminhamos o prefeito. E, Paulinho, não se assuste
Ontem, às 16h40, praticamente, no fechamento do sindicato, a gente recebe um documento da fundação, do diretor da fundação, quero acreditar eu que ele nem leu o que ele assinou, onde ele manda um documento baseado em estudos, baseado em uma série de coisas, mas ele manda completando que o pedido de teste para todos os colaboradores naquele momento era uma pascácia, ou seja, era uma ideia tola, era uma ideia de idiota, né? Então, que eles nesse momento não poderiam estar fazendo em todos os colaboradores, queriam ver uma solução, estavam comprando teste para fazer em alguns colaboradores. Vejam, me parece, Paulo, que eles querem que estejam mesmo tendo casos de Covid na cidade, que estejam tendo esses, principalmente com os trabalhadores, uma vez que já, o hospital já teve que afastar muita gente por conta das comorbidades, né, o pessoal que tem diabetes, o pessoal das grávidas, o pessoal com pressão alta já tiveram que ser afastados, e parece que agora os trabalhadores também que deveriam ser o foco da administração, que deveriam ser eles os testados primeiro antes de você iniciar um teste na população, até porque esses trabalhadores têm família, estão na linha de frente, levam para suas casas esse vírus, e aí por que não fazer os testes nesses trabalhadores? Então é injustificável essa ideia, né? Eu gostaria de frisar aqui que ideia tola é a deles de continuar com esse tipo de gestão, de continuar com esse tipo de direcionamento político para o hospital, e que nós não vamos deixar de estar cobrando, e não está descartado, viu, Paulo? Uma paralisação, nem que seja por horas, dos trabalhadores daquele hospital por conta de tudo que está acontecendo. Uma vez que você entra nesse embate, posteriormente começam a aparecer outras, isso vai virando uma bola de neve, e a gente já sabe que aquele hospital, ano passado, ele foi motivo para muitos embates, e infelizmente, se continuar nesse mesmo caminho, nós vamos ter os mesmos embates. Ô Paulo, vou fazer duas perguntas em uma para você, para a gente ganhar tempo. Quantos casos de Covid foram confirmados relacionados a colaboradores do Hospital Municipal? E se alguma outra unidade hospitalar de porte aqui de Foz do Iguaçu fez os testes em todos os seus funcionários? Veja só, Paulo, eu tenho conhecimento até agora de 4 colegas, né, 4 companheiros da saúde que estiveram, que estão, né, tiveram felicidade, né, de pegar esse vírus maldito, e esses colegas até nos procuraram, eu tenho relatos, assim, relato desse trabalho, eu tenho um áudio de um deles, que é um áudio de 14 minutos, assim, que ele faz um desabafo de tudo o que aconteceu com ele nesse processo. Mas nós temos, sim, o Hospital Costa Cavalcante vem testando por grupos, né, setores, todos esses colaboradores deram negativo, né, é uma vez que eu digo assim, quando você trata profissionalmente, todo esse processo, ele flui, no momento que você trata politicamente, ele descamba. Então, o Costa Cavalcante é muito profissional e tem um compromisso muito sério com seus colaboradores. Compromisso muito sério. Então, o Costa Cavalcante realizou esses testes. Até o presente momento, ele não teve nenhum colaborador confirmado. E olha que o Costa Cavalcante também está no enfrentamento. Não teve nenhum colaborador confirmado. Nas unidades de saúde, foi-se retirado, né, o movimento das unidades de saúde, dos servidores. Até o meu conhecimento, as unidades de saúde não estão fazendo atendimento total. Então, evita um pouco desses servidores da saúde estarem em contato com o Covid. Mas o pessoal do Hospital Municipal, nós temos até nesse momento 4 colaboradores. Desses 4 colaboradores, quantos estão em tratamento ou em isolamento? Assim, qual que é a situação nesse momento? Todos estão afastados. Nós tivemos ontem uma enfermeira que ganhou alta, uma enfermeira que ela, infelizmente, por isso que eu falo que a falta de trato, a falta de participação dos recursos humanos nesse processo com seus colaboradores, é uma enfermeira com pressão alta e diabética que foi colocada na linha de frente do Covid. E ela estava ontem, até ontem, internada, porque além do Covid, ela adquiriu dengue. E ela passou muito mal, a gente até achou que nós íamos perder a nossa enfermeira, que é uma pessoa maravilhosa, sabe? Uma enfermeira assim, totalmente uma pessoa humana mesmo, dedicada à profissão.
E ontem ela, graças ao meu bom Deus, ela ganhou alta e está fazendo o tratamento em casa, como os demais que também adquiriram esse vírus. Legal. O sindicato está acompanhando como são as normas de segurança, as normas sanitárias em relação aos trabalhadores dentro do hospital municipal, Paulo? Que quadro que você nos traz dessa situação? Estamos acompanhando, os sindicatos, nós temos a Confederação Nacional dos Trabalhadores de Saúde e a própria Confederação deu diretrizes para que os sindicatos procurem, né, fiscalizar, seguir, deu tudo o que a gente precisa para estar verificando. Dentro do Hospital Municipal a gente tem muita dificuldade, até porque, segundo justificativa, o dinheiro não é escasso, uma série de questões, mas nós temos acompanhado de perto. Nós temos muita, muita reclamação referente ao uso de EPIs, como, por exemplo, exigir que o trabalhador use 30 dias uma máscara, e a gente sabe que 30 dias utilizando a mesma máscara, veja, você tem fluidos, você tem uma série de fatores que acontecem durante esses 30 dias que não permite que você use 30 dias uma máscara. Então, são uma das reivindicações. Mas, assim, a gente tem procurado sempre pegar todas essas reivindicações, essas denúncias que são feitas no sindicato, pedindo para que as pessoas façam por escrito. Porque veja só, Paulo, ao momento que se aproxima todas as eleições, todo ato que você faz em defesa de uma causa, eles dizem que é defesa politiqueira, né? E nesse momento de pandemia, a gente sabe política em cima de uma pandemia tão séria são esses políticos que estão aí governando, estão coordenando esse processo do Covid-19. Ô Paulo, importante citar que essa é um dever do sindicato fazer esse acompanhamento, né? Ele tem que cuidar, acompanhar as condições em que seus trabalhadores da sua base realizam suas atividades, mas o sindicato não está sozinho nessa, né? Na última sessão da Câmara de Vereadores, pelo menos uns 4 requerimentos foram aprovados pela Casa de Leis, que tratam justamente dos cuidados, das medidas adotadas pelo município, no hospital municipal, tanto em relação às pessoas, aos trabalhadores da saúde que contraíram a Covid, também em relação aos equipamentos de proteção individual. Assim, foi uma fala muito forte, principalmente da vereadora Inês Weisman, mas também o Márcio Rosa, o vereador Queiroga, todos se manifestaram, trazendo essa preocupação sobre a disponibilidade de equipamentos de proteção individual aos trabalhadores do Hospital Municipal. Como que o sindicato, como você, como presidente do sindicato, vê essa situação? Os trabalhadores estão recebendo os EPIs, né, adequados, na quantidade adequada, com o manuseio adequado também, isso é importante. Como é que você vê essa situação dos EPIs para os trabalhadores, Paulo? Veja, Paulinho, a gente fez aí, até para demonstrar o quanto é a insatisfação desses colaboradores, a gente fez uma pesquisa, eles vão uma pesquisa através da internet, até para a gente entender o que estava acontecendo, e a gente teve um susto quando a gente, né, fez o fechamento dessa pesquisa pela quantidade de insatisfação que está desses colaboradores. Eu espero que a Fundação não responda à Câmara de Vereadores da mesma forma que respondeu ao sindicato. Porque se a Câmara de Vereadores não tomar uma medida dentro de uma resposta daquela que foi dada ao sindicato, eu acho que nós estamos com uma situação bem complicada dentro daquele hospital, e essa Câmara de Vereadores precisa ir bem afinco para poder fiscalizar a gestão daquele hospital. Agora, com relação aos equipamentos, estão recebendo, mas é insatisfatório. Tá? Dentro da nossa pesquisa, 69% dos trabalhadores do hospital sequer ouviram falar de algum treinamento ou de alguma coisa voltada para o Covid. Veja, você está dentro de um ambiente hospitalar referência para o Covid. E você tem 69% dos entrevistados que não tem nem conhecimento de algum treinamento sobre o Covid dentro do hospital. Então, você percebe que estão administrando de uma forma só naquele pequeno grupo que está de frente mesmo, mas o restante dos colaboradores foram esquecidos. Porque agora tudo é Covid, Covid, Covid. Mas nós não podemos esquecer que nós temos a dengue,
ainda temos o número alto de AVC que tem nessa cidade, nós temos o número alto de outras moléstias, de outras doenças que tem nessa cidade, e o restante desses trabalhadores foram abandonados, porque agora o foco é Covid. O que me parece, Paulo, é como eu disse anteriormente, que é legal ter Covid, nós temos que ter bastante número de Covid na cidade para justificar todos os nossos atos. E não é assim. A gente sabe que toda a cidade está sofrendo com isso. Não só os trabalhadores da saúde, mas toda a economia local. Como disse o professor Afonso, novos tempos, novos rumos, novas medidas. Se a gente continuar com essas medidas antigas, politiqueiras, com certeza a cidade não irá se recuperar nunca. Ô Paulo, então para a gente caminhar para o final da nossa entrevista, vocês encaminharam um ofício para o Hospital Municipal, para a direção do Hospital Municipal, solicitando a testagem em massa para os colaboradores do hospital, e com urgência, inclusive isso está frisado no ofício. Esse ofício foi com cópia também para a Câmara de Vereadores, imagino eu, pedindo um endosso político de fiscalização por parte do Legislativo, e você está trazendo aqui de primeira mão para a gente que a Fundação já fez a resposta e disse que essa é uma medida tola, entre aspas, foi assim que você se referiu ao ofício recebido. Qual vai ser o próximo passo do sindicato em relação a essa testagem e em relação às medidas protetivas que precisam ser aplicadas com rigor para a proteção dos trabalhadores do Hospital Municipal e também da rede pública de atendimento em Foz do Iguaçu? Veja só, Paulinha, nós não encaminhamos ainda para a Câmara de Vereadores, nós vamos apresentar isso para a CPI agora, mas com base na resposta que a gente teve do hospital, a gente tem procurado sempre um órgão que é muito atuante em Foz do Iguaçu na questão trabalhista, uma vez que o Ministério do Trabalho, né, depois de todo aquele desmonte que foi feito, a gente perdeu um pouco a força do Ministério do Trabalho em Foz do Iguaçu. O Ministério Público do Trabalho tem nos ajudado muito. Tanto que, Paulo, para você ter uma ideia, para conseguir os afastamentos das grávidas, teve que o Ministério Público do Trabalho intervir porque o diretor da fundação não queria. Então, assim, nós estamos encaminhando para o Ministério Público, porque o Ministério Público tem dado resposta muito rápida. Mas nós vamos encaminhar, sim, à Câmara de Vereadores a resposta que a gente teve, juntamente com os ofícios, assim como vários outros ofícios que não são respondidos, tá? Nós vamos encaminhar para a Câmara de Vereadores, porque, graças a Deus, agora a gente ganhou um aliado, que é a Câmara de Vereadores e a CPI da Saúde, que vai poder nos dizer, né, de fato, o que está acontecendo na gestão desse hospital. Legal. Paulo, a gente agradece muito a sua participação aí, você teve que fazer todo um ajuste na sua agenda aí, correndo para lá e para cá, essa tua atividade exige bastante, então a gente agradece bastante por você apresentar esses esclarecimentos aqui à população e trazer esse debate importante. Sua palavra final no programa. Primeiramente, eu queria agradecer o espaço, né? Vocês sempre abrindo as portas para que a gente possa falar um pouco desses trabalhadores que são tão importantes nesse momento, né? O mundo descobriu a importância do trabalhador da saúde, a importância do trabalhador de enfermagem. Estamos na semana desses trabalhadores, aqui é a semana de enfermagem. Deixar o nosso recado aí, que a gente tem que parar. O Hospital Municipal não é um mercado, né? Aquilo é um hospital e a gente tem que tratar como tal. E com certeza aquele hospital é o que nós temos que mais valorizar nessa cidade, porque é para lá que todos é referência da cidade. E também tratar os seus colaboradores com todo o respeito, e nós não vamos exigir qualquer desrespeito com o seu hospital, e nós vamos para cima sim e vamos brigar. Legal. É isso aí, ouvimos o Paulo Sérgio Ferreira, presidente do Sindicato da Saúde aqui de Foz e região, sobre as demandas aí dos trabalhadores da saúde. Homenagear, publicar postagem nas redes sociais e fazer live é muito bonito, mas sobretudo, nesse momento, temos que tratar com responsabilidade aqueles trabalhadores que estão na linha de frente, na luta, no enfrentamento, no combate dessa pandemia que assola o mundo e assola a nossa cidade, nosso país também. E o Paulo Bogler está lá, né? Foi falado justamente durante a entrevista, né, que o profissional de saúde, né, Paulinho, às vezes tem que ir para a rede social, tem que procurar outros meios, porque não tem essa voz dentro do próprio hospital, né? É isso, Moacir. E trabalhador da saúde é um trabalhador como todos eles são, né? E
precisam sim garantir aí seus direitos, suas reivindicações, suas demandas nos fóruns apropriados, né? Nesse caso, o sindicato da categoria que representa essa categoria precisa estar à frente, precisa conduzir todas essas demandas aí, precisa tomar a frente dessa problemática toda aí. E claro, procurando os fóruns adequados, né? A busca do diálogo é uma delas, e quando o diálogo não é possível, você tem outros mecanismos, como o Paulo citou, o Ministério Público do Trabalho. Eles não descartam fazer uma paralisação, mesmo que temporária. Muito bem, e é isso aí, Paulinho. Daqui a pouquinho a gente volta trazendo aí as informações. A internet tem disso, às vezes dá uma congelada. Mas é isso, senhora Cláudia, ouvintes, né? Um assunto preocupante. A gente tem todos os dias aí essa discussão do que acontece na área da saúde e ninguém vê o lado do profissional que está lá, né? Pessoal que sai das suas casas, vai para o enfrentamento e às vezes não tem o devido reconhecimento por parte de quem deveria dar o reconhecimento. A gente sabe que a população reconhece, mas às vezes quem está com a caneta para assinar não dá esse reconhecimento. Marco Zero, onde tudo começa.